Pelo tamanho da fogueira, você já sabe quem soltou mais fogos na praia. Essa é a fogueira dos fogos do Paulo Maluco. E por sinal, só falhou um. Ó, agora acho que 2. E o pior que sai pro chão, hein? Cuidado que já vem um de nós aqui, ó. Olha lá, vou dar um zoom melhor, ó. Essa é a fogueira do Paulo Maluco. Gostaram dos fogos? O ano que vem, vem ver, caralho! Nós estamos aqui esperando vocês, porra!